pegar a pista, tá mais rápido. Pra mim, tá mais rápido, puxa pra mim o do carro. Começaram a falar, por quê? Tem que matar esse, tá lá atrás, esse gajo. Противник близко. Один противник жив. Один противник жив. Chama se roxo de mais velho. Chama se roxo de mais velho. Manenga se grava. Se grava. Olha só o tiro pra você.